Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como mudar a aparência das roupas do personagem. É muito simples, eu gostei muito da praticidade disso dentro do jogo. É simplesmente você pegar qualquer roupa e apertar quadrado em cima e você consegue pegar qualquer aparência que você já pegou e colocar na sua armadura. Lembrando que você vai liberando outras aparências ao decorrer do jogo, então você vai liberando aparências exclusivas durante missões e etc. Que você pode aplicar o seu personagem. Eu gosto muito disso, porque tem umas roupas bem feias aqui, então colocar isso aqui dá uma ajudada, né? Então é isso, pessoal. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!